E aí, galera, tudo bem com os amigos aí? Gente, hoje mais uma vez vamos fazer aqui uma pescaria, galera, de rede fundiada, galera. Segunda vez que vamos pescar desse tipo aqui de pescaria, galera. Já cheguei aqui no ponto, eu mais a Mariana. Estamos só aguardando aí a maré parar, galera. A maré tá descendo bem devagarzinho, gente. Quando ela para, que a gente bota a rede. Gente, quero pedir a todos vocês aí, que sempre gostam de assistir os vídeos, galera. Pedir vocês humildemente que vocês se inscrevam no canal, tá certo, gente? Vocês se inscrevam no canal, dá essa força aí para o meu canal. Dá uma crescidazinha, tá certo, galera? Deixa o seu like. Fico muito agradecido, gente. Oi, gente, nós estamos aqui na. Esse beiradãozão aqui do rio, galera. Que é muito longe do nosso porto, gente. A Mariana tá aí. Que é longe, né? Quase 1 hora, gente. Nós andando de rabeta de lá pra cá. Descendo nas águas aí, galera. E lá pra onde nós mora ali, gente, a maré não para direito ainda. Só daqui mais um mês aí. Talvez uma semana, como é, duas maresadas. Quando a maré crescer novamente, galera, que ela tá quebrando. Quando ela crescer, talvez vai dar ali pra nós ali, mais perto lá de nós, gente. Tá certo, gente? Nós vamos fazer aí a pescariazinha aí. E o que aparecer aí, nós compartilhamos com os amigos, tá certo, gente? Estamos aguardando aí a maré. Essa maré, quando começar a parar aí, nós. Botar aí rede aí, galera. Fundeada aí. Já viemos uma vez, com essa vez agora é duas, galera. Esse tipo de pescaria aqui. Daqui pra frente a pescaria mais é assim, gente. Fundeado, groseira. E algum lançozinho que nós vamos dar, galera. Tá certo, gente? Então vamos aguardar aqui o horário aqui. E vamos botar e depois a gente mostra pra vocês aí. Gente, nós estamos descendo aqui, ó. Descendo aqui mais um pouquinho. Nós estava parado ali aguardando. Nós estamos esperando. Descendo mais um pouquinho aqui, gente. Pra gente botar. Tá quase 5 e pouco. Quase 6 horas já, gente. Vamos descendo mais um pouquinho. Daqui a pouquinho nós vamos botar elas aí. Depois que a gente tinha rebotado aí, a gente mostra pra vocês, gente. Galera, já botei um já. Boinha lá da rede, galera. Tá dali pra beirada. Pra fora, agora eu tô descendo aqui pra nós botar outra, gente. É dois tirãozinhos de rede. Se a gente pega esse sargão aí, galera. E aí nós estamos aqui, gente, é fundo só na beirada, mas fora é raso. Isso aí é uns 30 metros aqui a comprimento que é fundo, pra lá é tudo raso ali. Até terminar de botar outra aí. E, gente, terminando de botar aí tudinho, galera. Agora vamos só aguardar lá no seco ali, galera. A gente pega alguma coisa aí e vem compartilhar com vocês aí, tá certo? Vamos fazer 1 hora, daqui 1 hora, 1 hora e meia a gente vai tirar elas aí, gente. Mas nós vamos ali pra beirada ali, esperar ali. 1 hora, 1 hora e meia, galera. Maré tá quase parando já, fica tudo paradinho, galera. Quando a maré para, já fica tudo lisinho. Mas aqui mais pro verão, galera. Aqui banzera aqui só, gente. Banzera muito. Agora porque tá calmo os ventos ainda. Meio de agosto em diante fica ventando aqui, é cheio de banzeira. Nós estamos aqui. Tá certo, a gente vai aguardar agora aqui. Aí quando a maré começar. Tiver no ponto da gente tirar, gente, a gente vai tirar aí. Que daí a gente mostra pra vocês. Galera, nós chegamos aqui no seco aqui, ó. Nós vamos fazer a hora. Vai dar as águas aí, galera. Esse beiradão aqui, nós vamos bater mais rede do lado de lá, gente. Aqui é largo, mas aí é tudo rasozinho, gente. Sai fundo lá na beirada. Aí nós vamos bater mais rede. Aqui é só croa aqui, esse beiradãozão todinho, ó.
Aí, galera, subir aqui pra vocês verem. Aí tudo onde a galera planta aí, gente, ó. Depois desses matos aí, se planta. Olha onde tá a canoa aí. Aqui é, nós estamos muito longe, galera, do nosso porto. Uma hora andando, mais uma hora. Descendo. Quando nós for, nós vamos na maré cheia, galera, a gente vai subindo. Olha a Mariana aí. Hoje ela trouxe o café, é isso que a gente traz, gente, quando a gente anda pescando assim, ó. Tá tomando café aí. Pois é, galera. Vamos fazer aqui uma hora aqui, 1h20. No máximo 1h30 pra nós tirar elas aí. Aí, gente, já trurrou já. Vamos sair daqui da beirada, vamos lá segurar na boia, galera, porque a muriçoca chegou. A muriçoca chega assim, tem que sair fora. Vamos ficar lá na boia, lá no meio das águas, segurando, galera. Demorar mais uns 30 minutos, gente, nós vamos puxar a rede aqui, jogar uma coisa pra nós ir embora. Chegando aqui na boia já, gente. De noite já. Vou apagar aqui, ó, a lâmpada aqui pra você ver como é que tá. Tudo true, galera. Não dá muito só que chegou, galera. Gente, vamos começar a puxar aí, gente. Aí, aí, aí. Aí, ó. Tá bom. É, galera, essa primeira rede deu nada não. Vamos puxar outra. Lá no posto, se der alguma coisa, a gente mostra pra vocês. Galera, nós arranhamos a segunda rede. A primeira não tinha nada não, gente. A segunda tinha esse bag, ó, galera.
Os bagos. E tinha esses sardinhões, gente. Agora, deu dois peixes aí na outra rede. Não deu pra gente mostrar o que nós estávamos tirando, porque nós estávamos muito ocupados, gente. Aí tem mais uma sambuda aqui, ó. Uma sambuda. Já não tá tirando aqui. Pois é, galerinha. O peixe que deu hoje aí, tá fraco. Essa marézada de peixe. Vamos pescar agora só na próxima. Próxima é quando crescer de novo, gente. Um abraço pra todos vocês aí e até a próxima. Tchau, gente.